Galera, estamos aqui na Ilha de Ana e eu conheci esse menino que é um doce de pessoa. Eu fiquei tão encantado com o que ele me contou, de como é viver aqui, do que ele gosta, que eu tinha que fazer esse vídeo com ele. Então agora vocês vão conhecer o meu amigo Bernardo Quirino Santana. Bernardo Quirino Santana. Quantos anos você tem, Bernardo? 8 anos. 8 anos. Dia 26. Você faz aniversário dia? 26. 26 de? Qual mês? Mas não tem problema. É agosto, setembro? É, foi no começo desse mês aqui. No começo do mês. Beleza. Tá tudo certo. Bernardo, você mora aqui na ilha? O que, que você faz aqui? Eu vou pra escola, aí depois da escola eu vou pra uma casa de madeira que é chamada de escola total. Escola total? Aí 4h30 eu volto pra casa, aí 5 horas começa a minha hora de assistir TV. E fica assistindo coisas sobre dinossauros. Ah, então é isso. Você vem pra casa e o teu maior interesse é sobre dinossauros. Sim. Isso é que me chamou muito a atenção, né? O Bernardo com 8 anos é apaixonado por dinossauros. E eu não tenho a menor ideia de todos os nomes dos dinossauros, mas ele sabe. Fala aí pra nós. Tiranossauro Rex, Velociraptor, Pterodinossauro, Quetzal, Pterodátilo, Sinoceratops, Stegossauro, Triceratops, Velociraptor, Dilophosauro, Atrociraptor. Caramba, Bernardo, você sabe, se eu falar um nome desse, já enrola minha língua toda. Cara, que coisa. E aí você gosta de estudar dinossauro? E onde você consegue todas essas informações sobre os dinossauros? É, né? Eu assisto, né? Eu também assisto um canal de um youtuber que faz jogos de dinossauros, né? Então eu aprendo mais sobre os dinossauros, né? Ah, então tem um joguinho de dinossauro e aí você gosta desse joguinho, você acompanha esse canal, né? Sim. E aí você aprende bastante com ele. Sim, também. Eu assisto várias coisas sobre dinossauros, né? Então por isso que eu sei de tudo isso. Legal. E o que, que você estava falando? Que tem uma lenda aqui dos dinossauros nesse lugar? É que tem uma lenda aqui sobre esse local aqui, que antigamente tinha um raptor aqui, por esse local aqui. E agora a gente nem sabe para onde ele foi, né? Ele vai entrar lá no matagal. Mas isso foi há muitos anos atrás, né? Será que já tinha pessoas aqui? Foi lá em 2014. Bem, entendi. E o que mais que é assim, além de curtir os dinossauros, o que, que tem de legal aqui nessa ilha tão linda que você mora? Ah, eu gosto de ser livre também, né? Porque todo mundo, todas as crianças da ilha são livres, né? Menos eu, né? Aí então já ficava me zoando, só tenho poucos amigos aqui, né? Tem muitas crianças aqui na ilha? É, tem muitas aqui, só que praticamente todas não gostam de brincar comigo, né? Por que não gostam de brincar com você? Ah, porque eu gosto de dinossauro, né? E aí eles não gostam de dinossauro? É, alguns que gostam de videogame, de tiro, que é um dos meus amigos também. Entendi. Eles gostam de outros tipos de jogos, né? Mas você gosta do jogo de dinossauro, né? É, também. Eu só tô interessado em videogame, essas coisas aí. Legal. De hoje em dia. E o que, que você pretende depois que você estudar bastante, né? Quando você crescer, você quer trabalhar com o quê? Eu quero ser
vou de avião. Se eu não conseguir tirar a carta, eu vou pra ser guardiã da base, né? Aí depois... Da base aérea aqui, né? Sim. Aí se eu não conseguir, né? Vou ser bombeiro. Se eu não conseguir tirar a carta, né? Aí eu vou pra ser biólogo. Biólogo ou um geólogo, né? Que você aí você quer explorar mais, né? Essa questão dos dinossauros, né? É. Que legal, Bernardo. Eu fiquei encantado com você. Você é um menino muito esperto, inteligente. É... Até emociona, sabe, entrevistar você, né? Eu tenho dois filhos, mas eles já cresceram um pouquinho, né? E hoje eles já estão aí buscando realizar os sonhos dele de quando eles tinham a sua idade. Então, o que eu tenho para te dizer, né? Mantenha essa chama no teu coração, esse jeitão de criança, tá? Gostei muito de falar com você, não é? E você quer mostrar um pouquinho para nós, né, da ilha? Quer falar um pouquinho da onde você mora? Convidar as pessoas para vir conhecer? Carros para atrapalhar você durante o dia, né? Então aqui é praticamente um paraíso, né? Morar aqui é maior, é muito legal morar aqui. Você tem muita paz, né? Fica muito sossegado, né? Eu posso dormir a hora que quiser, só é chato ter que acordar todo dia às 7h30 da manhã, né? Para poder cumprir os seus deveres, né? Para ter que ir para a escola, né? Então, mas como é que você vai ser um piloto sem ir na escola, né? Tudo, a vida é assim, né? A gente tem os sonhos, mas a gente tem que acordar cedo para realizá-los, né? Porque eles não vão vir assim, né? Do nada, né? E você nada bastante no rio? Tô aprendendo, né? Tô fazendo natação com minha própria professora, que é minha mãe, né? Sua mãe é professora aqui? Minha mãe é minha professora de natação, né? Ah, entendi. Então ela te ensina a nadar também, né? Sim, né? Legal, que bom. E aqui moram quantas pessoas, mais ou menos, você sabe? Acho que minha mãe sabe. No total, acho que, se eu não me engano, só de criança, são... Se eu não me engano, são 14. 14 crianças... Eu ouvi dizer que deve ter mais ou menos 200 pessoas, umas 60 famílias. Deve ser por aí, né? Legal, então. Aqui ainda tem gente se mudando pra cá, né? Ainda tem, né? Pessoas se mudando pra cá, com suas casas aqui. Legal, então. E o Bernardo, a gente estava hoje, tá acontecendo uma festa aqui na ilha, né? Qual que é o nome da festa? É Festa de Agosto. Festa de Agosto, que é de Bom Jesus da Ilha de Ana, não é isso? Então vem muita gente pra cá, vem muita gente visitar a ilha. E hoje mesmo que tá um dia ensolarado, a gente vai ter que trabalhar bastante, né? Mas ele tá trabalhando numa barraca, não tá? O que que vende lá na sua barraca? Não sei quase nada lá. Mas ó, tem refrigerante. Eu vou almoçar lá, inclusive, sabia? Eu já pedi meu prato, é arroz... Peixe, batata frita com molho de camarão, sabia? E sabe, quer saber, porque as barracas estão decoradas com aqueles frutos marinhos? Porque aqui a gente é caiçara, né? A gente mora de frente pro mar. Eu principalmente amo a natureza, né? Então, eu gosto de azul, principalmente por causa da minha mãe, né? Então, nossa barraca já é azul. As letras já são azuis. Quase tudo nossa barraca é azul. Então, o que deixa mais a gente mais feliz, né? Eu e minha mãe, porque a gente gosta de azul. Então, nossa barraca é azul. Então, por isso, a gente gosta mais, né, da barraca. Legal, eu vou filmar a barraca de vocês e vou mostrar no vídeo... A barraca azul do Gabriel e da sua família, né? E também o Gabriel tem uma casa muito linda aqui na ilha. E também a gente vai mostrar para vocês. Vamos lá ver sua casa? Bora.
Bora lá então. Como tem a casa do Gabriel, que é aquela azul ali. Peraí. Galera, estamos chegando aqui então na casa do Bernardo. E aí a primeira coisa que ele quer fazer aqui na casa dele, que é essa parede, é o que dá aqui para lá pro centrinho da vila. Mas o Bernardo tava me dizendo, o que que você quer fazer nessa parede, Bernardo? Então, essas partes aqui, essas pedras aqui inteiras, vai ser pintada de marrom, todas elas. E essas rachadurinhas aqui, dentro delas, a gente vai pintar de laranja, para parecer que é lava. E aqui vai ser um muro de vulcão. É o muro de vulcão que você quer fazer aqui na sua casa. O nome dele é Muro Vulcânico. Muro Vulcânico. E vai ter algum dinossauro pintado aqui também, não? É, eu tô pensando nisso, né? Colocar meio que uma plaquinha aqui. Uma plaquinha aí de dinossauro. É, escrito. Agora vamos ali. Cuidado. Vamos ali, mostra a sua casa para nós agora, Bernardo. Olha que graça a casa do Bernardo. Aqui, ó, também meu pai construiu essa cerquinha aqui, né? Pra caso pique também, né? O povo fica andando ali, né? Pra não subir e bater nas plantas da minha mãe, né? Porque a sua mãe gosta muito de planta, né? Sim, também por isso que eu amo a natureza, né? Casa da minha mãe. Você ama a natureza por causa da sua mãe, né? Quando eu tô brincando de dinossauro com meus brinquedos aqui na minha área, né? Aqui embaixo, no bloquete. Eu coloco meus dinossauros aqui dentro dessa cerquinha. Eu fiz que é um paddock. E ali também tem outra, né? Que é bem pequenininha. Que também então... tem as quadras de São Jorge, que eu acho que eu finjo que é a entrada do matagal, né? E bem que minha mãe podia ter feito um buraquinho aqui e colocado galinha, né? Pra enfrentar aqui. Entendi. Né? Aí os caras iam transitando por baixo da escada, né? Embaixo dos nossos pés. Gente, o Bernardo é fantástico, né? E ele viaja, né, nas ideias, e a gente vai conversando com ele, vai se encantando cada vez mais. E essa aqui é a casa do Bernardo. Ele falou que a mãe dele gosta muito de natureza, então ali a gente tem samambaias, né? Tem umas eras. E minha mãe também tem 5 câmeras. Uma ali, né, que dá pra ver, uma lá atrás, duas, uma aqui, uma ali e mais uma ali. E é uma casa tecnológica, né? Ela tem câmeras de segurança, então é bem legal, olha. É uma casa bem que tem muita vigilância, né? Como tem bastante roubo aqui. Antigamente tinha muito roubo aqui, né? Mas agora tá tudo em paz, agora né? Agora tá não tudo tem mais. Mais calmo, né? Mais calmo. Agora que. Quando tinha os roubos aqui, né? Todo mundo vinha reclamar pra gente, falar pra gente olhar nas câmeras que aconteceu, né? Com as coisas, né? Entendi. Por causa das câmeras mesmo. E aqui, ó, pra vocês verem, aqui é o visual de frente da casa do Bernardo, né, Vitor? Olha que coisa linda. É de frente aqui pro Rio Diana, né, Bernardo? Sim. É o e Rio aqui Diana. Agora eu vou mostrar. Atrás da minha casa. Porque eu já tenho duas casas. Ah, você tem duas casas? Sim. Só cuidado que ele tem lama. É. O Bernardo quer mostrar, ele tem duas casas aqui. Né? E aqui é sua outra casa, Bernardo. Aqui, ó. Ah, essa aqui então é uma casa para hóspedes, para visita. Quando a minha casa, quando a minha irmã Eduarda, minha irmã mais velha Eduarda, estiver trabalhando, né? Eu e ela vamos morar aqui, né? Como a gente é tão próximo assim, né? Legal. Como então. Ela é a minha segunda mãe, né? Bacana. Cuida bem de mim. Você quer mandar um beijo para sua mãe, para suas irmãs? Você quer falar alguma coisa para elas? Fala aqui. Fala o nome delas e uma mensagem que você quer mandar pra ela. Uma é Sara, né, que é a mãe que me criou. E a outra é a Eduarda, que é a minha segunda mãe. Tá. E você quer falar alguma coisa pra elas? Fala. Duda, mãe, eu amo você.
vocês. Que bacana. Quer mandar mais algum recado para alguém? Não. E o papai não merece também um... Então, amanhã é dia dos pais, né? Você quer mandar uma mensagem pro seu pai? É um guerreiro, um batalhador. É. Como é o nome do seu pai? O nome do meu pai é Sidney. E ele... E... Foi ele, né, que ajudou a criar essa família, né? Ajudou a criar essa família. Ajudou a... me criar, ajudou a comprar minhas coisas, né, a cuidar de mim pra mim não descobrir a surpresa do, da festa de aniversário, surpresa, né, ele que ajudou em tudo pra minhas, com as minhas coisas, ele que compra meus presentes, compra as coisas pro meu aniversário. Ele que vai e compra o bolo, as coisas, e os guaranás. E a minha mãe manda ele fazer as coisas, aí ele vai e faz. Ele demora um pouco, ele demora. É. Mas ele sempre vai fazer as coisas. Tá, então manda um recadinho pro seu pai agora. Tchau, pai. Beijo. Gratidão, né? Por ele ser o seu papai e você ama muito ele. Trabalha ali na Embraporte, que é ali na frente, né? Ah, então, eu já fui lá 3 vezes, né? Um dia lá é muito legal, né? Eu já tenho uma professora aqui, uma moça que ensina lá sobre o manguezal, né? Que o nome dela é Silvia. E ela é muito legal, né? Espero que ela assista esse vídeo. Tá bom, então nós vamos editar o vídeo, tá bom? Sim. Então dá um tchau pra galera toda aí. Tchau. Obrigado, viu, Bernardo? Sim. Muita luz na sua vida e no seu caminho, tá bom? Tá bom. Tchau.